On the night with my soul. Charadas. É que o pessoal aqui teve sorte. Deu a loja, né? Deu a loja. E o jogo de hoje é o jogo de mímicas. Mímicas com o nome de jogadores. Rapaziada, as regras do jogo. A produção separou aqui, ó. Dois potinhos, em cada um tem seis nomes de jogadores. Cada equipe vai escolher o seu potinho aí. Como é que vai funcionar? Vai ficar dois adivinhando e um fazendo a mímica. Lembrando que não pode... Na mímica fazer a comemoração do gol do cara, entendeu? É, senão entrega, né? É. Fica muito fácil, né? Não, fechou. E quem estiver fazendo ali, tentando adivinhar, também não pode pedir de que país que o cara é, de que time que o cara é, senão fica muito fácil, velho. Que graça, né? Tá, beleza? Show. Então cada equipe vai ter 3 minutos pra tentar acertar os 6. 3 pros 6, beleza. 3 minutos pra acertar os 6. Beleza? É nóis. Então, rapaziada, como o pessoal aqui é um pouco, muito, bastante acima do peso, eles ganharam o último, né, último jogo aí, então vocês vão começar jogando esse. Sem pressão, pra mim, então, pode escolher o pote que montou. E eu já escolhi o pote que o vencedor, hein? Já escolhi, quer ver? Então, é esse aqui, ó. É esse aqui. Esse é o pote que eu escolhi pra derrota. Ó, lembrando que no final, quem perder vai pagar aquele castigo. Sem migué, sem choro. É o mínimo. Edmundo! Aê! Bota aqui,
alguma coisa? Sim! O nome é do jogador! Vamos lá. 5, 4, Neto Romário, Edmundo, Rodrigo Gaúcho. Vamos ver quantos acertamos então agora. Rapaziada, vamos ver quantos que a gente acertou. Eu acho que a gente foi bem, rapaziada. Vamos ver. 3 minutinhos. Vamos lá. Demais, né? 1. 2. Aí, ó. Esses gripes são bons, hein? 3. Aí, ó. Esse aqui sofremos, né? Tá louco? 4. Estamos bem demais, ó. Bem demais. 5, rapaziada. 5 de 6, a gente foi bem pra demais, caralho. Um só, e o que a gente errou? Qual que era, senhor? Riquelme, velho. É difícil. Ué, essa eu não consegui juntar nada com o jogava muita bola, mas. Jogava muita bola. É complicado. Mas vamos bem, rapaziada. Vamos ver o cara agora, os caras, os magros. Vamos ver os magros. Magro e o boleto. Ele tem que gabaritar pra ganhar, né? Valendo. Vamos lá. Vamos! Bora pro paredão, papai! Bora lá, moleque! Chegou o momento, hein? Chegou o momento, hein? Sem choro, hein? Agora é a corneta, não é? Chapéu, né? Valeu. Se pegar no pescoço, arranca a cabeça do cara. Se pegar no pescoço,
Tem que escutar a música, hein? Canhota, Paulinho? Canhota, é. Ah, vai, né? Ah, vem lá, Paulinho. Escuta a música. Vai lá, Paulinho. Foi! Tem como errar isso aí, né, Paulinho? Nossa, pegou. Nossa! Leve, hein, Paulinho? Arrancou minha perna. Ó, corta as câmeras e o cara que falou aí, ó. Corta as câmeras e o cara falou ali, ó. Não, porque vai tomar uma boca, E aí, Paulinho? Vira da cirurgia. Vai, Didi. Vou de novo. Tem muito fraco, Vai lá, Didi, representa, hein? Ah, com o Paulinho. Tem que vir aqui, ó. Paulinho, toda a marra dele. Ah, é? Vem pra frente. Ai, ai, ai. Pô, sobrou pro pai, né? Os caras são brincadeira, né? Sobrou pro pai, ó. É agora. No lombo. Nas paletas desses gordinhos. Na paleta! Toma! E aí? Boa! Comemorar tanto que é ter paredão. Se nós tivéssemos Big Brother, nós ficávamos na casa. O Paulinho, mas é campeão. O tempo de paredão e lesos, hein? A gente ficou com pena de vocês. Não, mas na verdade, como a gente ganhou, é três rodadas, né? É três rodadas. Então, rapaziada, esse foi o vídeo de hoje. Os caras tiveram sorte, hein, cara? Só tem uma coisa pra dizer. Essa foi que passou assim, ó, pai. O Paulinho acertou, mas né? Não. Ô, Paulinho. Mexe o joelhinho de vidro aí, tá louco? É que eu tô acostumado a fazer gol, né? Eu tirei da barreira. É com o Paulinho também, 35 cirurgias no joelho, né? Eu tô falando, ele não bebeu hoje. E foi o único que acertou. É, o Paulinho não bebeu. Mas ele bateu com o joelho biônico ou com o outro? Foi o biônico. Não, acabei, né? Vocês ganharam outro agora. Não, pois é. Tá 1-1, vamos ter que desempatar. Vamos ter que desempatar. Calma aí, antes de nós brigar aqui. A gente lutar? Tamo tudo amigo agora. Tamo tudo amigo aqui. Rapaziada, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal. Comenta aí se você tem alguma ideia de jogo, né? Semelhante a isso que a gente tá fazendo pra gente trazer aqui pro canal. Né? E agora vamos pra desempatar. E agora então.